sabendo, galera, que x é igual a alguns números, pode ser como o número 1. E também deixe o like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, clique no botão seja membro. Ei, quem é que tá fazendo isso? Quase que eu saio de sala. Ei, já acabou com minha paciência. Já pode sair. Obrigado, eu vou tomar logo um chá, né?